canal. E graças ao apoio que vocês têm dado na Quinta Pokémon, finalmente consegui trazer pra você a Terça Yu-Gi-Oh! Toda terça-feira teremos um box diferente de Booster Box ou então algum produto promo lançado para o jogo. E sempre às 7 horas teremos um vídeo de duelo. Com duelo Network, Yu-Gi-Oh! Pro ou outros servidores online, ou até mesmo com duelo com cartas reais. Depois de muito estudar Yu-Gi-Oh! Trade Card Game com amigos como Clamer, finalmente eu entendi um pouco da estrutura do jogo, as suas regras, seus cards e tudo mais. Então é com motivação que eu anuncio que na próxima terça-feira começa a nossa série Terça Yu-Gi-Oh! Se você acha que eu sou pro no Yu-Gi-Oh, você tá inteiramente enganado, cara. Eu sou um verdadeiro noob. Mas essa série vai ser interessante porque vai mostrar a transição de um noob até um jogador, quem sabe, profissional de Yu-Gi-Oh. E como tudo, pra ficar bom em alguma coisa, leva tempo. E é esse tempo que eu quero compartilhar com vocês. Então vamos juntos nessa jornada pra me tornar um duelista de Yu-Gi-Oh. Mas o propósito dessa série não é só transformar eu como bom duelista de Yu-Gi-Oh, e também transformar vocês bom duelista de Yu-Gi-Oh. Eu sei que muitos aí não jogam Yu-Gi-Oh, mas tem muita vontade de aprender. Então essa série também é pra vocês. Vamos aprender junto, a cada terça-feira, a cada semana, a cada mês, novas regras, cartas, estratégias, pra gente se tornar então um bom duelista. E você que já é bom duelista, que já tem anos de trajetória nesse card game, nós contamos com você. Se você não sabe como pode nos ajudar então a ficar boss no jogo, é só você deixar nos comentários de cada vídeo. Comentários que agreguem as informações dos vídeos, tanto na batalha como de unboxing. Com certeza eu estarei lendo os comentários de vocês e aprendendo também com vocês. E não é só isso, na descrição do vídeo tem um novo grupo de Yu-Gi-Oh! No Facebook, nosso Yu-Gi-Oh! Loves. E através desse grupo do Facebook, tanto jogadores iniciantes como jogadores mais experientes vão poder trocar experiências, tirar dúvidas, colocar informações novas. Tudo para que a nossa comunidade Loves do Yu-Gi-Oh! Cresça together, mano. Então clique agora no link na descrição do vídeo e mande seu invite para o nosso grupo, que eu adicionarei você com certeza. E assim começaremos então a nossa família Yu-Gi-Oh! Loves. E não para por aí, a terça-feira Yu-Gi-Oh! Está sendo realizada graças ao apoio da Solo Sagrado Card Games. Essa é a nossa parceira oficial dessa série. Então se temos alguém para agradecer aqui, com certeza é meu amigo Aflício, proprietário da loja Solo Sagrado Card Games. O Facebook e o site está na descrição caso você não conheça. Se você não conhece, cara, você tá perdendo uma grande loja. E como a Solo Sagrado é a parceira oficial da Terça Yu-Gi-Oh! E ela tem interesse de valorizar e fazer crescer a comunidade Yu-Gi-Oh! Aqui no Brasil, então toda terça-feira, junto com o unboxing, no final do vídeo teremos o sorteio. De início, toda terça-feira, a Solo Sagrado irá sortear dois boosters de Yu-Gi-Oh! Pra vocês. Ou seja, toda terça-feira, uma pessoa irá ser sorteada e ganhará dois boosters reais. Pra participar do sorteio, você tem que morar no Brasil e assim ela irá conseguir mandar o booster pelos correios. E o objetivo desse Buster, como eu falei, incentivar a comunidade do Yu-Gi-Oh! No Brasil a continuar jogando. Como eu falei, isso é uma premiação do início da série. Com certeza, se tivermos o apoio da comunidade do Yu-Gi-Oh! Aqui no Brasil, o sorteio irá se expandir cada vez mais. Então é isso, não se esqueça que na próxima terça-feira começamos a nossa série Terça Yu-Gi-Oh! E eu, a Solo Sagrado e você, vamos juntos tentar transformar então essa maior série de Yu-Gi-Oh! Aqui no Brasil, valorizando cada vez mais a nossa comunidade brasileira do card game. Então vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse anúncio. Deixe nos comentários desse vídeo o que você espera dessa série. E se você tá ansioso como eu, né, pra essa série, deixe seu like e favorito nesse vídeo. Vamos tentar chegar a 500 likes. E se você é novo aqui no canal e gosta de card game, não perca tempo, se inscreva no canal e faça parte dessa família League of Shadows. E me siga no Twitter, Instagram e curta minha página no Facebook, que estão aqui na descrição do vídeo. Não se esqueça de participar também do grupo Yu-Gi-Oh! Loves no Facebook, que também está aqui na descrição, beleza? Então por essa, um grande abraço, falaremos na próxima terça sobre Yu-Gi-Oh! Valeu e fui!